Olá, boa noite, graça e paz de nosso Senhor Jesus a todos vocês que estarão conosco ao longo desse momento, desse culto. Depois, você que vai acessar esse material posteriormente, que Deus também lhe abençoe grandemente, abundantemente, que seja não somente uma sexta-feira, mas um final de semana prazeroso na presença do Senhor. Estamos mais uma vez reunidos aqui para o nosso culto de oração. Estamos concluindo a nossa caminhada rumo aos 40 dias de amor, terminando a campanha, mas entendendo que é a prática da vida, é a prática do cristão viver relacionamentos de amor, relacionamentos sustentados a partir do amor. Então, hoje nós vamos tratar um pouco sobre isso, finalizando essa nossa campanha, e eu quero convidar você a estar conosco, participar conosco durante todo esse momento. Tá bom? Nós vamos começar orando, pedindo a Deus a orientação para esse momento, para esse dia, e para que Deus nos abençoe nessa nossa caminhada aqui, estando juntos aqui online. Tá bom? Vamos orar? Deus amado, Deus querido, obrigado, Senhor, por mais um dia, obrigado pela manifestação da sua graça, obrigado pelo teu poder, obrigado pela tua misericórdia, obrigado porque o Senhor nos abençoa. O Senhor está sempre nos sustentando, nos auxiliando, derramando a tua graça, nos dando condições de experimentarmos mais de ti. Te agradecemos, Senhor, pelo privilégio. Estamos mais uma vez usando desta ferramenta para vivermos, temos um momento, um tempo de comunhão, mesmo que de forma distanciada, através da internet, mas ainda assim experimentar da alegria de conviver com os demais irmãos. Fica conosco, Senhor, ao longo de todo esse momento, de todo esse tempo. Cuida de nós e cuida do teu povo. Perdoa os nossos pecados, nossas falhas, as nossas imperfeições, aquilo que fizemos e que acabamos ofendendo a ti. Tira de nós qualquer empecilho para que a gente tenha realmente um tempo aqui em conexão contigo. Assim te oramos, para a glória do teu nome, em nome de Jesus. Amém. A nosso aniversário está chegando, nosso 116 anos na nossa igreja, e eu quero que você fique atento aí às atividades que nós vamos realizar ao longo desse período, os próximos 2 domingos, manhã e noite, 4 e 11, e também no aniversário, dia 7 de setembro. Teremos convidados, pregadores de fora, também teremos música, convidados também que estarão conosco ao longo dos domingos, também na cerimônia do dia 7 de setembro. Então, quero convidar você a fazer parte disso. Convide mais pessoas, se puder, esteja conosco lá, vai ser um tempo realmente muito prazeroso. Também será transmitido pelo nosso canal do YouTube, mas a gente espera que você, membro da igreja, você que gosta da nossa igreja, você que frequenta a nossa igreja, que você esteja lá, esteja conosco lá, celebrando essa marca tão emblemática, 116 anos. Poucas instituições estão completando tanto tempo de vida de forma ativa. E a nossa igreja permanece 116 anos proclamando o evangelho, proclamando o reino, e é realmente um tempo de celebrar, um tempo de se alegrar. Então, participe, esteja conosco lá ao longo desses, pelo menos esses 2 domingos e a quarta-feira, 4 de setembro, 7 de setembro e depois 11 de setembro. Tá bom? A gente vai ter um tempo de louvor, de adoração. Quero colocar aqui em tela a nossa querida irmã Thelma, junto com a sua filha Bia, estará louvando ao nosso Deus e estaremos juntos com ela também adorando ao Senhor. Louvemos ao Senhor. Que delícia crer em Cristo, em seu nome confiar, aceitar os seus ensinos e as promessas desfrutar. Cristo, Cristo, já confio em teu nome, em teu poder. Receber.
Amém, amém. Louvado seja Deus pela tua vida, Thelma, pela tua vida, Bia. Obrigado por mais uma vez nos abençoar com esta bela canção. E com a certeza que, de fato, nós devemos sempre confiar em Cristo, no nome dele e amá-lo acima de todas as coisas. Ah, irmãos, como eu falei no início, nós estamos então chegando ao final dessa nossa campanha, 40 Dias de Amor. Espero que tenha sido uma campanha de bênção na tua vida, esses 40 dias, a leitura do livro, os cultos aos domingos, manhã e noite, os pequenos grupos, as salas de oração, todas as reuniões que aconteceram, os cultos aqui de sexta-feira. Eu espero que realmente tenha sido um tempo muito prazeroso para você, para sua família, para aqueles que se envolveram. Espero realmente, de verdade, que tenha impactado o seu coração, a sua vida. Espero, de verdade, que tenha feito sentido para você esse momento tão especial, que, pelo menos para mim, foi muito especial e é muito especial toda vez que a gente trata uma campanha de crescimento espiritual em nossa igreja. Eu quero hoje, a título de conclusão dessa nossa caminhada aqui, às sextas-feiras, responderam a pergunta: por que o amor faz diferença? Por que que o amor de fato faz a diferença? E pergunto, faço essa pergunta olhando para um texto muito lindo, um recorte do texto muito lindo, lá de Paulo, que ele escreve à igreja aos Coríntios, a sua primeira carta, no capítulo 13, e eu leio então do verso 1 ao verso 3. Carta escrita pelo apóstolo Paulo à igreja de Corinto, primeira carta, capítulo 13, de 1 a 3, texto que com certeza você conhece, você já ouviu, já foi lido, já foi cantado, e eu quero então voltar a esse texto nessa hora e convido você ou a ler conosco aí na tela do seu celular, do seu computador, da sua televisão, do seu tablet, ou simplesmente acompanhar a leitura que farei e faço na versão, nova versão internacional, a leitura de 1 Coríntios 13, de 1 a 3. Diz assim a palavra do Senhor: ainda que eu fale as línguas dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como o sino que ressoa ou como o prato que retine. Ainda que eu tenha o dom de profecia e saiba todos os mistérios e todo o conhecimento, e tenho uma fé capaz de mover montanhas, mas não tiver amor, nada serei. Ainda que eu dê aos pobres tudo o que possuo, e entregue o meu corpo para ser queimado, mas não tiver amor, nada disso me valerá. Que o Senhor nos faça compreendedores da sua palavra nessa hora. Amém. Qual o princípio que orienta a sua vida? Qual o princípio que deve orientar a sua vida, a nossa vida? Que prioridade ou qual prioridade eu preciso olhar para caminhar, para poder viver? A resposta a essas questões determinará o princípio dominante da minha vida. Todos têm um princípio dominante, quer você tenha consciência disso ou não. E o que é princípio dominante? Princípio dominante é o referencial inconsciente quando diariamente tenho que fazer escolhas e tomar decisões. Isso é princípio dominante. Talvez você nem perceba, mas toda vez que você tem que fazer uma escolha, o que vai chamar a sua atenção primeiro, a sua atenção vai ser sempre colocada naquilo que é o seu princípio dominante. Quer ver alguns exemplos? Se o princípio dominante, se o meu princípio dominante, por exemplo, for a diversão, então toda vez que eu tiver, por exemplo, dois convites diante de mim para sair à noite, eu vou escolher aquele que me trouxer mais diversão. Meu princípio dominante é a diversão. Se meu princípio dominante, por exemplo, é segurança, então eu vou sempre escolher aquilo que é mais seguro, aquilo que tenha menos risco.
eu não vou me expor, eu não vou me colocar numa exposição que pode me trazer algo danoso, porque o meu princípio dominante é a segurança. Então eu vou sempre olhar para aquilo que tenha menos risco. Há um filme muito antigo chamado Quem Quer Ficar com Polly, Adam Sandler, não, é o outro, eu não lembro do nome do ator, mas ele trabalhava exatamente com o seguro, né? E aí ele fazia riscos. E aí ele dizia, olha, você precisa fazer isso porque seu risco é menor. O princípio dominante é a segurança. E aí, então, pelo princípio dominante ser a segurança, você, então, escolhe aquilo que tem menos risco. Se o seu valor dominante, seu princípio dominante for conforto, por exemplo, então você vai sempre escolher aquilo que é mais fácil, aquilo que é de menor esforço, aquilo que não vai te gerar trabalho. Por quê? Porque o teu princípio dominante é o conforto. Esses dias atrás, eu e meu amigo Marcelo, nós nos submetemos à insanidade de correr uma prova que saía de Penedo até Visconde de Mauá, numa subida aí de 12 quilômetros de serra, fazendo um total de mais ou menos 1.300 metros de altitude, né, de subida. Uma subida realmente muito absurda. Se meu princípio dominante fosse o conforto, eu jamais iria para um negócio desse. Por quê? Porque me gerou muito esforço, me gerou muito desgaste, me gerou tempo de treinamento. E para quem quer conforto, é claro que não se procura um tipo de, como eu falei para ele, um tipo de insanidade como esse. Porque o princípio dominante é ter conforto. Se meu princípio dominante, por exemplo, é ser famoso, então, eu vou escolher as coisas que vão me dar mais visibilidade, que as pessoas vão me ver mais. Então, veja, isso tudo rege a nossa vida. Você está sempre motivado, movido por um princípio dominante. As suas ações, as suas atitudes, aquilo que te move, que faz com que você tome as suas decisões, é regido, no primeiro momento, pelo seu princípio dominante. Se o seu princípio dominante diz que é assim, você vai querer agir assim. Isso é algo inconsciente, você age sem você perceber. Jesus nos convida a viver um princípio dominante. E o princípio dominante que Jesus nos convida é o princípio do amor. Jesus nos convida a viver sobre a ideia de amar ao próximo. O princípio dominante de Jesus é ame ao próximo. É o princípio da ação. Amar, na boca de Jesus, nunca foi uma expressão de sentimento. Não tinha a ver com a ideia de eu estou sentindo que quero amar. Jesus, ele não agia no sentido de sentimento. O amor é algo que você faz. O amor é algo que você age, é uma ação. O amor não é simplesmente o que você fala, não é atividade dos lábios. Amor não são só palavras. Amor, como já disse aqui algumas vezes, amor é um verbo que exige ação. Você precisa mostrar de forma prática que você ama. E aí o apóstolo Paulo, então, traz essa realidade, desse princípio do amor. E não somente em Coríntios, você pega, por exemplo, a carta que ele escreve lá para o povo de Colosso, a igreja de Colosso, capítulo 3, verso 14, lá Paulo está dizendo o seguinte, olha, tenha vocês a condição de viver no princípio do amor, que você seja regido pelo amor. Acima de tudo, diz lá o texto, deixem que o amor dirija a vida de vocês. Então, deixem que você seja levado pelo amor, conduzido pelo amor, e que as suas ações demonstrem claramente que você ama, você está amando, você está sendo controlado pelo amor, que é isso que lhe move. Então, partindo desse princípio, e de toda essa nossa caminhada que nós vivemos ao longo desses 2 últimos meses, eu quero repetir aquela pergunta que fiz no início. Por que que o amor faz a diferença? Quando eu sou regido pelo amor, quando eu decido viver a prática, o princípio do amor, por que que isso pode fazer a diferença? Por que que eu não posso simplesmente continuar sendo dirigido pelos meus próprios interesses, pelas minhas próprias vontades,
pela minha necessidade de segurança, de visibilidade. Por que que é o amor e em sendo o amor, por que que esse amor faz a diferença? Quero destacar algumas coisas para você nessa hora. Em primeiro lugar, o amor faz a diferença porque sem amor tudo é ineficaz. O apóstolo Paulo começa assim, lá no versículo 1 desse texto que estamos falando do básico, 1 Coríntios 13, lá no versículo 1 o apóstolo Paulo diz: ainda que eu fale a língua dos homens ou dos anjos, ou e dos anjos, se não tiver amor, serei como um sino que ressoa ou como um símbolo que retine. O que o apóstolo Paulo estava dizendo? O apóstolo Paulo estava olhando para uma comunidade, a igreja de Corinto, era uma igreja que se sentia mais do que os demais. Aqueles que lá estavam se sentiam melhores ou superiores, porque eles entendiam que falavam bem, que conversavam bem, que tinham uma oratória, que tinham palavras diferenciadas. E além disso, há uma discussão. Se você, por exemplo, vai para o capítulo 12, que é quando o apóstolo Paulo está falando sobre os dons espirituais, o apóstolo Paulo lá está dizendo para eles: olha, vocês se gabam de, por exemplo, ter que falar nas línguas dos anjos. Inclusive, ele vai dizer lá no capítulo 12: olha, imagina que você está aqui, vocês estão aqui falando a língua dos anjos, que vocês dizem ser língua dos anjos, e entra alguém aqui para ouvir a palavra de Deus. E chega aqui para ouvir a palavra, e vocês estão aí falando, falando a língua dos anjos, e eles não vão entender nada, eles vão sair daqui sem ouvir a palavra de Deus, eles não vão sair daqui edificados. Então o apóstolo Paulo está olhando para essa igreja, dizendo o seguinte: olha, vocês estão tão orgulhosos do que vocês falam, vocês estão se sentindo assim tão plenos por conta dos seus discursos, mas eu quero dizer uma coisa para vocês: sem amor são palavras vazias. Sem amor é apenas barulho. A gente fica muito impressionado com grandes comunicadores. Existem muitos aí no nosso meio. Existem muita gente que comunica muito bem, tem carisma, mas estão repletos de falas que estão sem recheios de amor. E Deus não fica impressionado com esse tipo de gente. Deus não se impressiona com esse monte de gente que acha que fala muito, que age muito, e que por conta de dominar bem a língua, isso aí talvez faça alguma diferença. Deus diz assim: não, palavras sem amor são nada, são ineficazes, não servem para nada, por mais que essas palavras sejam palavras verdadeiras, por mais que você esteja dizendo algo que é real. Tem muita gente, por exemplo, que diz assim: não, mas eu sou sincero e eu digo. Sim, você é sincero e precisa dizer, mas as suas palavras têm que estar recheadas de amor. Você precisa dizer, você não pode mentir. Mentir é uma ofensa grave a Deus, mas você precisa entender que as suas palavras precisam estar recheadas de amor. Por quê? Porque senão, diz o apóstolo Paulo, é nada. Sua palavra não serve de nada. George Miller, ações respondidas. Esse homem foi realmente a história dele é uma história incrível. Indo de uma cidade para outra de navio, e ele foi lá para a cidade porque ele foi convidado a fazer uma série de conferências. Então ele está indo para essa cidade para pregar o evangelho, e no meio do caminho vem não sei se no mar é neblina, mas enfim, o mar fica muito agitado, e o comandante do navio diz: olha, provavelmente as coisas vão ficar ruins aqui, ou a gente vai ter que parar e esperar essa tempestade acabar, ou vou voltar para a cidade. Ele disse assim: não, não pode, porque eu tenho um compromisso lá na cidade, eu preciso ir lá. E o comandante disse: mas não tem como. E aí ele falou assim: então nós vamos orar, porque se Deus mandou ir para lá, Deus vai fazer alguma coisa. E aí eles dobram o seu joelho lá, e o comandante dobra o joelho também. E aí o comandante falou assim: então você ora e depois eu oro. E o Jorge me disse: muito bem. Eu disse: ah, Deus, o senhor me chamou para pregar o evangelho, e eu vou pregar o evangelho. Então, por favor, o senhor
resolvo situação para poder pregar o evangelho. E abençoe a vida desse homem aqui também que está comigo, desse comandante, para que de fato ele tenha condições de levar esse barco, né, esse navio até o outro lado. E aí então a tempestade cessou e eles conseguiram chegar do outro lado. E aquele comandante então diz para o Jorge Mirim: olha, eu estou mais impressionado da forma como você falou, da forma como você disse, do que o que você disse de verdade. Por quê? Porque Jorge Mirim estava usando palavras recheadas de amor. A ideia aqui é que a gente não valoriza, quando a gente não recheia as palavras de amor, nós não estamos valorizando as coisas pequenas. Nós não temos condições de. Nós não sabemos, na verdade, o poder devastador quando a gente usa frases sem que isso não esteja recheado de amor. A gente não tem ideia de quantas vidas a gente acaba destruindo porque eu decidi falar a língua dos homens e dos anjos sem amor. Então, o amor faz a diferença, porque se eu não entendo que preciso amar e viver no princípio do amor, tudo que eu falar ele é ineficaz. Tudo que eu disser é ineficaz. Mesmo que eu tenha uma oratória linda, maravilhosa, sem amor, isso se torna ineficaz. Segundo lugar, sem amor, tudo é incompleto. Ainda, verso 2, ainda que eu tenha o dom de profecia e saiba todos os mistérios do conhecimento, verso 2, a parte primeira do versículo. Então, ainda que eu tenha o dom de profecia, ainda que eu saiba muito, ainda que eu conheça muito, ainda que eu tenha o domínio de tudo isso, eu tenho amor? Porque se eu não tenho amor, nada disso vale. Sem amor, tudo é incompleto. Você pode pertencer à elite estudantil da sua escola, ganhar as maiores honras acadêmicas, ter um PhD fruto de sua genialidade. Você pode ser hoje considerado alguém muito maior do que Einstein. Pode ser tudo isso, mas mesmo assim, se não houver amor, não adianta nada. Sem amor, você não é nada. Você pode ser um gênio brilhante, você pode ser ter uma enciclopédia bíblica na sua cabeça, você pode ser uma enciclopédia bíblica ambulante, você pode memorizar e recitar o Novo Testamento. Você pode, por exemplo, dividir o sistema teológico em 16 diferentes maneiras de pensar e de agir. Você pode responder a todas as perguntas bíblicas, desvendar o inescrutável. Mas se não tiver amor, Deus vai dizer o seguinte: não vale nada. Veja como é que isso é tremendo. Eu posso ter todo esse conteúdo. Mas sabe o que é mais impressionante? O mundo não está procurando por mais conhecimento. Eu vou repetir, o mundo não está procurando por mais conhecimento. O mundo está procurando por amor e por gente que demonstre esse amor de Jesus na cruz do Calvário. As pessoas não ficam mais impactadas por você saber muito. Até porque sempre vai ter alguém que vai saber mais do que você. Sempre vai ter alguém que domina mais do que você. Sempre vai ter. Isso é assim que funciona. A vida é assim. Então, o mundo não está mais querendo saber se você sabe muito. Carência da humanidade não é se você é alguém competente o suficiente. A carência da humanidade é essa pessoa aí tem amor. Essa pessoa aí exala o amor. É diferente com essa pessoa. Quando essa pessoa diz, quando essa pessoa fala, quando essa pessoa age, quando ela pensa, quando ela repensa, demonstra amor. Está recheado desse amor de Deus, porque se não está recheado, o apóstolo Paulo diz: olha, você pode ter dom de profecia, você pode desvendar os mistérios de todo o conhecimento. Não adiantou absolutamente nada. Não serviu de nada. E aí, o apóstolo Paulo, nessa mesma carta, no capítulo 8, verso 1, na parte B, ele vai dizer: o conhecimento traz orgulho, mas o amor edifica.
Você se sente orgulhoso por saber demais, mas o que faz crescer de verdade é o amor. O Salomão, quando escreveu lá o seu livro de Eclesiastes, ele vai dizer que quanto mais é sábia uma pessoa, mais aborrecimentos ela tem. E quanto mais sabe, mais sofre. Se você tem tudo isso, logicamente você passa por esse processo. Agora, quem age em amor e raciocina em amor, quem traz a ideia de edificar a partir e através do amor, esse ganha o mundo. Então, sem amor, não adianta a gente ter todo o conhecimento, toda a bagagem, toda a capacidade. Sem amor, diz o apóstolo Paulo, não serve de nada. Então, por que que o amor faz a diferença? Porque eu posso ter tudo isso, ser bom nesse sentido, ter conhecimento e juntar tudo isso e colocar em amor para que as pessoas também experimentem desse amor. Terceiro, sem amor, diz o apóstolo Paulo, tudo é insuficiente. Parte B do verso 2, nós lemos a parte A agora, mas agora a parte B diz: tenha uma fé capaz de mover montanhas. Apóstolo Paulo está falando para uma igreja. Apóstolo Paulo não está falando para a sociedade, para a comunidade lá de Corinto. Apóstolo Paulo não está fazendo um discurso na televisão. Apóstolo Paulo não é aquele que subia num palanque para dizer para todo mundo: olha, eu vou ensinar para vocês como vocês devem. Não. Apóstolo Paulo está escrevendo para uma igreja, para crentes em Jesus. O apóstolo Paulo está escrevendo para um povo que ouviu do Evangelho e, ouvindo do Evangelho, decidiu aceitar o Evangelho. É para esse povo que Paulo está dizendo. E aí, para esse povo, Paulo está falando o seguinte: olha, não fiquem aí todos se achando por ter fé. E você aí se gabando porque você pode, talvez, mover montanhas por causa da sua fé. Porque se você faz isso, mas se você não tiver amor, não adiantou absolutamente nada. O apóstolo Paulo, por exemplo, lá em Gálatas, capítulo 6, verso 5, ele vai dizer que o que importa é a fé que age por meio do amor. Não é só a fé, mas a fé por meio do amor. Paulo então está dizendo o seguinte: ela não importa o que você crê. Se você não tiver amor, nada vale. Há uma falsa concepção daqueles que dizem assim: não, mas eu creio em Jesus. Ok, você crê em Jesus? Crê que ele é filho de Deus? O apóstolo Tiago vai dizer: faz você muito bem. O diabo e os demônios também creem nesta verdade. É a verdade. Ele é o filho de Deus. Isto é verdade. Agora, não é só isso. Alguém pode dizer: eu sou cristão, creio em Deus. A pergunta não é essa. A pergunta é: você ama Jesus? Você entende que ele ama? Você ama outras pessoas em Cristo Jesus? Cristianismo é um estilo de vida para a sua vida? Porque se o cristianismo é o seu estilo de vida, logo ele é um estilo de amor. Logo você ama. Logo, então, o que você crer age por meio daquilo que você ama. E assim você co conecta a sua vida. Então, o apóstolo Paulo está dizendo: sem amor, tudo é insuficiente. Mesmo a fé. Eu posso ter uma fé que move montanhas, mas se eu não tiver amor, de nada isso adianta. O apóstolo Paulo está sendo duro com essa igreja. Mas a grande verdade é que quando a gente olha para a nossa realidade, de sociedade, de povo, de gente, a gente percebe exatamente isso. Que tem muita gente aí que distribui doutrinas, distribui verdades, conhecimentos teológicos, mas não tem nada de amor nisso. E o apóstolo Paulo diz assim: não adianta nada. O amor é que faz a diferença. Então, se você crê e você ama, isso sim faz a diferença. Quarto lugar, estou quase acabando, irmãos. Quarto lugar, sem amor, tudo é insignificante.
Verso 3, a parte A do verso 3. Ainda que eu dê aos pobres tudo o que eu possuo, se não tiver amor, nada disso me valerá. Este verso diz que você pode dar tudo o que você adquiriu. E o apóstolo Paulo não está falando de dízimo, mas está falando de tudo que você resolveu dar daquilo que você tem. Você pode juntar toda a sua riqueza, a sua grana, os seus bens, as suas posses, as suas propriedades, tudo isso. Você pode pegar tudo isso e dizer assim: estou doando aos pobres. Estou fazendo disso aos pobres, para os pobres. Se não tiver amor, o apóstolo Paulo vai dizer o seguinte: olha, não adiantou absolutamente nada. E a grande verdade é que existem motivos para que as pessoas doem. Tem gente que doa por motivos egoístas. Tem gente que doa por prestígio. Quer doar, mas quer que depois coloque-se uma placa para ele, para dizer o quanto ele doou para algo. Tem pessoas que doam pelo poder, para que as pessoas que ele resolveu doar fiquem controladas por ela, que ele tenha controle sobre essas pessoas. Por exemplo, você pega muitas vezes adultos, pais, que dão coisas aos seus filhos com a finalidade de controlar os seus filhos. Você pode doar por obrigação, você pode doar por culpa, mas porque você dá não significa que você está dando em amor. Você pode dar sem amor. Pastor Rick Warren vai dizer, mas você não pode amar sem dar. Você pode dar sem amor, mas você não pode amar sem dar. Esses dias eu conversava com uma pessoa que dizia o seguinte: ah, eu não entendo, porque eu dei tudo que eu podia à minha esposa, mas ainda assim ela resolveu se divorciar ou pedir o divórcio. Você pode comprar o maior anel de diamante do mundo, mas se você não a ama, isso não vale nada. Você já viu pais, por exemplo, cheios de culpa para tentar comprar os seus filhos? E aí, por conta de problemas, eles então vão aos shoppings e compram os presentes mais caros, tênis, jogos de videogame. Por quê? Porque eles se sentem culpados por aquilo. Então, para tentar amenizar a culpa, dão. O processo aqui é de compra daquilo. Compra dos seus próprios filhos, mas os seus filhos continuam sem amá-los. Por quê? Porque sem amor não significa absolutamente nada. Você pode dar, mas não significa que você dá em amor. Se você não dá em amor, sua doação não vale absolutamente nada, por mais que você dê. Por fim, sem amor, tudo é inválido. Aí o apóstolo Paulo termina esse raciocínio de uma forma que choca, ou que chocou aquele povo e choca-nos também, porque ele diz no verso 3 da parte B: e mesmo que você fosse queimado vivo por pregar o evangelho, e mesmo que você fosse queimado vivo por pregar o evangelho, e contudo não amasse os outros, isso não teria valor nenhum. O apóstolo Paulo está dizendo: olha, você pode ter sua vida levada a cabo. Podem matar você. Podem acabar com você porque você decidiu pregar o evangelho. Mas se seu pregar o evangelho não está recheado de amor, isso não vale nada. Talvez alguém diga assim: mas existe a chance de pregar o evangelho sem amor? Porque se o evangelho lhe impactou, se o evangelho trouxe para você a realidade que Jesus morreu na cruz do Calvário para lhe salvar, isso já é recheado de amor, e eu concordo. Para mim não tem como a gente dissociar evangelho de amor, mas tem como você pegar discursos religiosos e nesses discursos religiosos você não ter nada de amor neles. Você tem um discurso religioso que pode até a encontrar algum coração, mas a sua atitude não é uma atitude de amor. Meu pai conta a história de que ele ouvia do evangelho na boca de um homem que era na época dele, tinha os pregadores televisivos. Hoje ainda tem, né? Mas naquela época você tinha um pouco mais de visibilidade, alguns canais.
E aí ele ouvia do evangelho na boca desse homem. E esse homem, então, de certa forma, impactou a vida do meu pai. Ah, esse homem depois foi pego lá no, em adultério e teve uma destruição do seu ministério. E ele dizia: olha, eu fazia tudo isso porque eu queria, na verdade, mais visibilidade. Lembra do princípio dominante? Eu quero ser famoso. Princípio dominante. E aí, no princípio dominante dele, ele então usou da pregação religiosa falando de Jesus. Pregou o evangelho. Pregou o evangelho, vivendo o evangelho? Não. E por conta disso, Paulo vai dizer: olha, não serviu de nada. Para a tua vida, não serviu de nada. Algumas pessoas podem até ter sido impactadas por conta disso. Quero deixar claro, meus irmãos, o ponto de relevância nesses poucos versos é que os relacionamentos são mais importantes que realizações na vida. Sucesso sem amor é vazio. Final da nossa história, quando a gente estiver diante de Deus, Deus não vai avaliar aquilo que são os nossos empreendimentos, aquilo que é a nossa conta bancária. Quando Deus estiver fazendo a nossa auditoria, auditoria da nossa vida, ele não vai querer saber o quanto nós fizemos. Deus não quer saber disso. Ele vai olhar para nós e vai assim: cadê as pessoas? Cadê os seus relacionamentos? Cadê aqueles que eu coloquei ao seu lado para que você, então, demonstrasse amor por eles e aplicasse e apresentasse o evangelho para que esses também fossem impactados pelo amor, pelo meu amor, e as pessoas, então, entregassem a vida a mim? Cadê eles? Então, no final da nossa caminhada, Deus não vai olhar para aquilo que nós fizemos. Por isso que eu volto a repetir: sucesso sem amor é vazio. Vazio, é inválido, não vale de absolutamente nada. Isso tanto é verdade na vida do apóstolo Paulo que quando você vai no capítulo seguinte, no capítulo 14, primeiro verso do capítulo, Paulo está dizendo que o amor seja o maior alvo de vocês. Agora que vocês aprenderam que é amar e que de fato a vida em amor é o que faz sentido, o apóstolo Paulo começa o raciocínio no capítulo 14, que o amor seja o maior alvo de vocês. Ou como eu disse lá no início, quando eu falei do Colossenses capítulo 4, que esse amor dirija vocês. Então, quando nós decidimos por esta campanha, viver essa campanha, quando nós decidimos que a ideia era trabalhar os relacionamentos de amor, crescimento espiritual nesse sentido, nosso objetivo é que, de fato, a tua vida seja uma vida alicerçada no amor e que você tenha muito sucesso, que você seja uma pessoa de muitas realizações, mas que isso seja pautado no amor de Deus em Cristo Jesus. Final da sua jornada, as pessoas lembrem de você como aquele que decidiu viver relacionamentos de amor, que o princípio dominante da sua vida foi o amor, que a realidade de se viver foi viver de fato através a partir do amor. Eu quero terminar minha palavra nessa noite, uma experiência que vivi lá na nossa igreja, numa das terças-feiras que a gente usa, né, para poder servir aqueles que estão passando por algum tipo de necessidade, a gente acolhe-os pelo menos por algumas horas ali na nossa igreja. E eu me lembro de a gente ter terminado uma terça-feira, ter feito atividade com eles lá, e eu saí, eu fui à lotérica pagar uma conta, e quando eu estou voltando, eu encontrei com um deles. E aí ele falou assim: olha, pastor, eu quero muito agradecer ao dia de hoje, foi muito legal, foi muito bacana. A comida, o culto, o louvor, foi tudo muito legal, mas o que eu mais gostei é a forma como vocês tratam a gente. Eu saí dali, daquele encontro, feliz da vida. Porque mais do que comida, mais do que música, mais do que tudo isso, eles foram impactados como a gente os trata.
A gente trata-os porque a gente entende que o princípio dominante da nossa vida tem que ser o amor. Então, meu irmão, minha irmã, que o princípio dominante da sua vida seja o amor. E quando alguém perguntar para você, o amor faz a diferença? Você vai dizer assim, faz. Tanto faz que hoje eu estou aqui para mostrar para você o quanto valeu a pena esse amor de Jesus e o quanto eu quero derramar esse amor de Jesus na vida de tantas outras pessoas. Deus te abençoe nessa jornada, nessa caminhada. Deus te abençoe esse processo de vida e que mais do que nunca o princípio dominante da sua vida seja o princípio do amor. Amém? Vamos orar? Quero colocar diante do Senhor a sua vida, pedir a Deus que nos dê a condição de continuarmos essa nossa prática de amor. Vamos orar? Deus amado, Deus querido, Senhor, obrigado. Obrigado porque o Senhor morreu na cruz do Calvário. Teu amor nos alcançou. E nós, Deus, ouvimos o teu evangelho e entendemos essas boas novas como sendo para nós. Fez sentido para nós. Por isso, Deus, nós entregamos a nossa vida diante de ti e declaramos que o Senhor é o Senhor e o Salvador da nossa vida. Deus, nós te pedimos que o Senhor nos dê a condição, pelo teu divino Santo Espírito, a condição de poder demonstrar esse amor que o Senhor derramou na cruz do Calvário. Usa-nos, Senhor. Usa-nos para a tua glória e para a tua honra. Faz com que a gente, Deus, sejamos capazes de apresentar o teu reino, não somente com falas, com ações, que a gente use tudo isso, mas que, acima de tudo, que isso tudo seja recheado de amor. Porque nós entendemos que o amor faz a diferença. Deus, nós sabemos que mais importante do que fazer, mais importante do que realizações, é quando a gente percebe que o que impactou é o teu amor. Portanto, Senhor, que o Senhor nos torne capazes de apresentar o teu amor, que as pessoas então compreendam e vivam o teu amor. Deus, fica conosco o restante desse dia, nesse próximo final de semana, cuida de nós, cuida do teu povo. Cuida, Deus, daqueles que vão ouvir o teu evangelho, que seja realmente um tempo de experimentar mais de ti. Assim te oramos, para a glória do teu nome, em nome de Jesus. Amém. Irmãos, estamos chegando ao final. Quero agradecer a todos por mais esse momento que vivenciamos aqui. Deixa eu destacar rapidamente esse próximo final de semana. Próximo domingo, estaremos reunidos. A Escola Bíblica Dominical, às 9 horas da manhã, presencial e online. Também o culto da manhã, às 10h30. O culto da manhã vai ser um culto também de assembleia administrativa. Por quê? Porque nós estaremos fazendo confissão de fé. Profissão de fé, perdão. Profissão de fé. Ah, existem pessoas que vão se batizar em nossa igreja. Nós temos que ter festa das águas. Então, culto da manhã, nós vamos ter a profissão de fé em assembleia. E aí, no culto da noite, às 18h30, então, nós teremos a festa das águas, que é quando a gente leva as pessoas que estarão confessando a sua fé publicamente. E aí, a gente faz um momento muito especial, porque é de verdade um momento muito especial, quando aqueles que aceitaram a Jesus decidem falar para todo mundo que eles confessam a Jesus como seu único e suficiente Salvador. Então, participa conosco, é um momento muito especial e eu quero convidar você a estar conosco no próximo, então, dia 28, domingo, às 18h30, que é no culto da noite. Tá bom? Demais avisos aí, semana nós temos atividades de segunda a sábado, às 6h30 da manhã, nosso canal do YouTube, nossa live de oração matinal. Também na segunda-feira, às 8 horas da noite, nós temos a nossa sala do Zoom, sala de oração, para orar pelos pedidos, muitos pedidos que a gente recebe ao longo do dia, da semana. Quarta-feira, celebrando a transformação, a partir das 19 horas, lá na nossa igreja. Às 19h30, mais ou menos, tem uma palestra online também, se você não puder estar. Mas se você puder estar, procure lá o diácono o Sidney ou a Cristina, procure eles e diga: eu quero participar do Celebrando. Eles vão ter imenso prazer em orientá-los nesse sentido. E sexta-feira, então, estaremos de volta
para mais um tempo de louvor e de adoração. Lembrando mais uma vez, 4, 7 e 11 de setembro, aniversário da nossa igreja, 116 anos. E aí está o CNPJ, que é a chave Pix. Se você quiser fazer uma oferta, nós estamos sugerindo uma oferta de 116, que é o número do nosso aniversário. Se você quer abençoar a igreja nesse sentido, você pode fazer oferta de qualquer valor. Tá? Qualquer valor você pode fazer oferta. Nós estamos sugerindo 116 até para que fique mais fácil a identificação junto à tesouraria, que aquele valor de doação está sendo para o nosso aniversário, os eventos que vão acontecer ao longo do nosso aniversário. Tá bom, irmãos? No mais, que Deus os abençoe. Esteja orando pela minha esposa, ela está em viagem, volta domingo. Ore pela vida dela, pela vida que eles estão lá com ela nessa viagem missionária. E domingo, se Deus quiser, estaremos juntos para estarmos mais uma vez louvando a Deus, nosso Deus. Então, Deus abençoe, fiquem bem, fiquem na paz. Até logo. Tchau.